De noite ainda, né? Eita, nós vamos lá. Guarda aqui. Start. Bom dia, beleza? Thank you.
invertida. É boa. Tudo que só desce. Tudo que desce sobe. Eu consigo colocar aí não, mano. Então, vamos ver. Minha bike não é de carbono, não, é pesado. Põe aqui, ó. Onde? É, é no de carro. Nesse daqui? É. Aí, ó. Aí, ó. Ai, minha bike. Não, mãe. Ah! Aí, dá pra outro lado. Essa foto aqui é. Pede bike, hein? Ele tem uma dessa em casa. Passar aqui. E aí?
Ha ha ha.